tudo bem? Mais um vídeo no nosso canal Cris Ribeiro TV. Mês passado eu mostrei pra vocês que eu mandei a minha máquina lá fazer aquela super, hiper, mega limpeza no tambor, naquela empresa que tem aqui na cidade, que faz esse tipo de manutenção e coisas na máquina de lavar louça e lavar roupa. Hoje eu vou mostrar pra vocês como você fazer a limpeza caseira, doméstica, do filtro, por dentro, por fora, enfim, vamos dar uma geral nessa nossa amiga hoje. Antes de eu mostrar o vídeo, se você não é inscrito no canal, seja bem-vinda neste canal de organização e de limpeza. Clica aqui no botão para se inscrever, clica no joinha e clica na sineta para você receber notificação quando sobe vídeo. Se você ainda não viu o último vídeo que eu falei da máquina de lavar roupa, eu trouxe 5 dicas que talvez você não saiba para aumentar a vida útil da sua máquina, para ajudar você a economizar e muito mais. Então eu vou deixar aqui no box de informações para você assistir depois. E uma das coisas que ele recomendou é fazer a limpeza da máquina uma vez por mês. Eu já fiz um vídeo assim no canal, só que eu fiz com água sanitária e hoje eu quero fazer uma geral completa com vinagre branco de álcool. Então, bora limpar nossa amiga. Então, a primeira coisa que você vai fazer, você vai tirar o dispenser onde vai o sabão, o amaciante, dá uma olhada no manual de instruções aí da tua máquina, ver como que tira. O meu é só clicar aqui, faz esses 2 cliquezinhos e você tira com facilidade. E aí, você vai tirar isso e vai também tirar o filtro do meio, sabe esse filtro? Sim. E aí, se eles estiverem muito encardidos, você pode colocar eles de molho numa solução de bicarbonato com vinagre e deixa lá de molho por uns 10, 15 minutos. Se você vê que não saiu a mancha, você tira o bicarbonato com vinagre, enxágua, e aí você faz uma solução com 1 litro de água e 1 colher de sopa de água sanitária e deixa de molho de novo, tá? Dá uma esfregadinha, limpa ele bem, se sair toda, passa uma esponjinha com detergente até limpar. Tem algumas partes da máquina que ela não sai, que são manchas, que foram manchas de muito tempo. E o rapaz até da empresa me explicou que tem alguns plásticos como esse que vocês estão vendo aqui, esse plástico manchado dentro da minha máquina. Ele falou assim que é muito comum nas máquinas de lavar roupa porque ele é anti-chama, então ele é um plástico diferente, mas ele é um plástico de segurança, por isso que mancha. Os outros ficam todos branquinhos, mas derrete se pegar fogo. Esse não, esse é anti-chama. Enquanto você deixa de molho, vamos limpar dentro do filtro. Você pode usar uma escovinha de banheiro como essa que eu tô mostrando, deixa uma separada só para isso, não vai usar aquela que você usou lá no vaso para limpar dentro da máquina, tá, gente? Por favor. E aí é a mesma coisa, você pode jogar um pouquinho de vinagre ali, deixar agir. Aí se estiver muito encardido, você pode pegar meio copinho de água sanitária e colocar ali, deixa assim agir, esfrega com a escovinha, você vai ver como vai sair tudo, tá? Então, gente, usa uma escovinha de dente, usa uma escovinha de banheiro, você vai ver que essas coisinhas ajudam você e facilitam na hora de você limpar. Depois de você fazer isso tudo, limpou já o dispenser, limpou o filtro, coloca no lugar e vamos para a limpeza do tambor. A limpeza do tambor vai funcionar assim, você vai colocar 1 litro de vinagre branco de álcool e vai deixar a máquina encher até o máximo dela, tá? Na máquina cheia. E você vai fazer um ciclo completo, não precisa ser aquele ciclo de 1h30. Se você fizer o menor ciclo, que nem a minha máquina é de 20 minutos, né? Esse ciclo de 20 minutos, mas ela chacoalha, ela lava, aí ela centrifuga e ela também enxágua, né? Então ela vai fazer todo esse processo, tá? Se você nunca fez isso na sua máquina na vida, é a primeira vez que você vai fazer essa limpeza e você tem ela há muito tempo, aí você faz o ciclo mais longo, aquele de 1h30, 2 horas, tá? Para deixar de molho, para agir, para tirar toda a sujeira, tá bom? Depois de feito isso, ela vai escorrer, vai centrifugar, você vai deixar a tampinha aberta. Se a sua tampa não estiver muito limpa, eu vou mostrar pra vocês. Se você tem uma máquina parecida com a minha, dá uma olhada no manual. Ela sai a tampa. O rapaz me ensinou, eu falei, meu Deus, eu tenho muito medo. Ele mostrou, ó, é só erguer aqui e puxar. E ela sai a tampa e você pode lavar a tampa maravilhosa e os cantinhos. Eu amo. Antes eu passava um cotonetinho assim, sofria pra limpar. Agora é super fácil. E aí, pra finalizar, pra fechar o pacote, desliga ela da tomada e você vai limpar ela por fora
Como? Você pode usar a parte lisa, a parte macia de uma esponja, com um pouquinho de detergente neutro, passa bem, depois com um paninho úmido você vem com o vinagre e limpa tudo. Se você não conseguir tirar a tampa do seu vidro, né, a tampa da máquina, você pode passar um vidrex, um álcool, enfim, o que for para limpar o seu vidro e deixar ele bem brilhante e a sua máquina plim, maravilhosa, topzera, melhor coisa que ficou. Não esquece também de limpar atrás da máquina, porque ela junta um pouquinho de pó, então limpa atrás da máquina, já passa um paninho lá também. Gente, é uma coisa que você tem que programar, então eu sempre falo para você fazer um calendário mensal de limpeza, uma rotina mensal, para você não esquecer de fazer essas coisas, sabe por quê? Porque quanto mais você lava a roupa e daí você não limpa ela começa a acumular sujeiras dentro da máquina, lá no fundo, e quando você lava às vezes começa a manchar, começa a sair alguma sujeirinha na sua roupa, e a gente quer o quê? Tirar a roupa da máquina limpa, plim, maravilhosa, né? Não com essas surpresas. Então comece a fazer essa manutenção. Se a sua máquina está muito suja, entre em contato com alguma empresa, procura no Google aí, coloca limpeza e manutenção de máquina de lavar roupa e o nome da sua cidade. Sempre tem alguém que faz esse tipo de serviço. Conta aqui pra mim se você faz esse tipo de limpeza, se você já fez isso na sua máquina, se você nem sabia que isso existia, conta aqui, comenta aqui pra mim que eu quero saber. E também não esquece de assistir o vídeo que eu acabei de falar. 5 dicas pra você manter a vida útil da sua máquina por muito mais tempo. Clica aqui pra você assistir, clica aqui pra se inscrever e é isso, até o próximo vídeo, eu amo vocês, um beijo, tchau!